Thank you.
aí, por favor. Em comum acordo com toda a diretoria, quer presentear você com um troféu na banda mais distante, 7 dias de viagem para chegar até o Recife. Você merece, esse jovem merece. Da cidade de Pauini, estado do Amazonas. É a banda mais distante que vem participar do João Provisor. Vamos lá, vamos dar seguimento. A banda agora é o comando do professor. Tempo aberto. Por aqui, irmão. Aí.